Mir ensina o exemplo daquelas mulheres burguesas. Vivem bem como querem, empoderadas, burguesas. Com dinheiro, com propriedade, tem direito à privacidade e os seus dilemas. Falam de colonialidade, gênero na diversidade e outros problemas. Resenhas. Mir ensina exemplo daquelas mulheres burguesas, loiras, negras, morenas, grisalha ou ruivas, chinesas. Com denúncias, críticas, cotas, reconhecem dívida histórica, questões endêmicas. Contam com a Fundação Ford, promove a inclusão de quem pode, que torna apenas amenas. Mir ensina o exemplo daquelas mulheres burguesas. São como a Petra Costa, democracias burguesas. Elas não têm medo de nada, de marido ou de namorada, tem gozo apenas. Vestem-se de Gucci ou de Prada, bolsa de valores cotadas, suas empresas soberbas. Mir ensina o exemplo daquelas mulheres burguesas. Exploram a mais-valia, ficando ricas, burguesas. Elas com suas empregadas não parecem muito malvadas, permitem apenas. Mas gostam do Chico Buarque, investindo em obras de arte, escolhem os temas, mecenas. Mir ensina o exemplo daquelas mulheres burguesas. Morrem quase de tédio, não há remédio, burguesas. As conservadoras reaças, progressistas, hipster, ricaças, não fazem cena. Fazem contas, fazem de conta, dedução de imposto é o que conta nas suas rendas obscenas. Mir ensina exemplo daquelas mulheres burguesas. Quem humilha os machistas são feministas burguesas.